Quero falar com o meu papá. Papá, preciso muito falar contigo. Está lá, está lá, está lá, está lá. Quero falar com o meu papá. Quem está lá, quer falar. Está lá, está lá, está lá, está lá. Quero falar com o meu papá. Quem está lá, quem quer falar. É Lili. Lili, quem? É Lili. Falar com quem? Com o papai e mais ninguém. Papá, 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 liguei para te falar. Papá, há certas coisas que eu ando a pensar. A minha idade é dos porquês. Papá, diz lá como se fazem os bebês. Por que razão a chuva cai? E onde é que a lua durante o dia vai? Papá, o sol faz bem ou mal? Como é que as abelhas fazem o mel? Que são de algodão as nuvens ou de papel?